eles usam a minha história nas palestras, nas conferências de medicina, e inclusive na conferência de queimadura de 2017, a minha história foi uma matéria exclusiva de toda a equipe médica, onde a pergunta era essa: milagre ou coincidência? Porque cientificamente não tinha resposta pelo fato de eu estar de pé com a vida ativa. Porque o mais triste, pastor Wesley, não foi a queimadura externa, foi a queimadura interna, né? O fato de eu ter inalado muito fogo, prejudicado o pulmão, os rins. Glória a Deus, glória a Deus. O nosso Deus é um Deus de milagre. Pastor Wendel, tem muitos irmãos aguardando esse momento. Libere a palavra aí, e em seguida já pode fazer o clamor. Nós vamos lhe acompanhar daqui do estúdio, com a equipe de Voz Missionária. E que Deus lhe use, que o nome do Senhor seja glorificado. A expectativa de muitos irmãos agora com a fé em ação para receber milagre, assim como o senhor foi alvo de milagre, tem muitos esperando, não é? Glória a Deus. Causas de ordem espiritual, de ordem física, não é? Aguardando literalmente o milagre, não é? De enfermidades, de doenças, mas também de prosperidade diante de toda essa situação que o país vive. Por favor, pastor Wendel. Glória a Jesus. Pastor Wesley Ricardo, antes de eu fazer menção aqui da leitura que o Espírito Santo pôs no meu coração, eu quero agradecer a Deus, ao senhor, ao nosso líder maior, nosso presidente, pastor Zilmar Miguel, e a toda a equipe aí da Voz Missionária. Essa rádio, eu dispenso os comentários, é um braço dos Gideões Missionários da Última Hora. Eu estava pedindo a Deus uma leitura, pastor Wesley, e Deus colocou no meu coração capítulo 29 do capítulo 29 do livro do profeta Jeremias, versículo 11, diz assim: porque eu bem sei os pensamentos que tenho a vosso respeito, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que vos espereis. Eu sei que esse momento é um momento assim melindroso, é algo complexo em relação ao mundo inteiro, é tantas previsões. E o interessante é que todas as previsões não são muito legais. É previsão de curva, é previsão de crise financeira, é previsão de divórcio no seio das famílias, é previsão de que nunca mais o homem, né, terá uma vida normal. Mas eu quero dizer aos irmãos que estão nos ouvindo e recebendo esta palavra e participando desse clamor pelo Brasil e pela nação, que é algo que veio de Deus, dado ao servo do Senhor aqui, o pastor Gilmar Santos, e que o Gideões abraçou. Nós, a igreja do Senhor Jesus Cristo, não vivemos de previsão, nós vivemos de providência divina de Deus. Eu quero repetir isso aqui, sem ser prolífero, porque isso aqui é profético. A igreja do Senhor não vive de provisão, a igreja do Senhor vive de providência divina. Aleluia. Porque o isolamento é um isolamento na horizontal e não na vertical. O isolamento é social e jamais do Senhor. A igreja tem continuado na ativa. Essa atitude dos Gideões Missionários, por meio da rádio Voz Missionária, 30 dias de clamor, mostra para o mundo espiritual que o nosso isolamento é na horizontal, que nós não estamos isolados de Deus. Pelo contrário, estamos sintonizados com o Senhor, ligados no Senhor e na total dependência do Senhor. E esse versículo que eu li, ele faz eu entender aquele chavão pentecostal, aquela expressão de pregador: a última palavra na vida de um homem de Deus, quem dá é Deus. E literalmente é uma verdade. A última palavra para a igreja, quem dá, não é o homem, tampouco o inferno. Não é previsão, é providência divina. E Deus está dizendo na palavra dele que ele bem sabe os pensamentos que tem pensado a nosso respeito, e são pensamentos bons. Olha que coisa linda, pastor Wesley. Aleluia. Deus está dizendo nesta tarde que ele está olhando para os Gideões Missionários da Última Hora e ele está pensando coisa boa acerca desse congresso. Independente da situação, Deus está olhando para a sua vida, para a minha vida, e Deus está pensando coisa boa. Há 5 anos atrás eu estava numa UTI, num coma induzido, 92% do corpo queimado, segundo a equipe médica, sem nenhum por cento que
chance de vida. E enquanto todo mundo pensava, meu Deus, acabou, o que será do pastor Wendell? Deus estava pensando coisa boa e Deus estava dizendo, eu vou arrancar ele dessa situação. Daqui 5 anos ele vai estar na Voz Missionária, testemunhando e mostrando para a igreja que a última palavra quem dá é Deus. E eu quero levantar um clamor, eu quero orar junto com aqueles que estão nos ouvindo, porque eu sei que a oração, ela muda a sentença, a oração, ela reescreve história. Quando eu fui entrevistado na emissora SBT, perguntaram para mim, pastor Wesley, e irmãos que nos ouvem, perguntaram para mim se foi sorte ou se eu tinha muito dinheiro. Eu disse, o meu tratamento foi tudo no 0800, foi pelo SUS, e não foi sorte, foi oração da igreja. Inclusive, eu aproveito o ensejo para louvar a Deus, porque o próprio Congresso dos Gideões levantou um clamor para mim, oraram pela minha vida, e a igreja orou, Deus entrou com providência e eu estou de pé. Aí eu digo e termino e oro com a igreja, que nós não vamos parar de orar, porque enquanto nós orarmos, Deus estará trabalhando e os pensamentos de Deus vão se concretizar na nossa vida, os Gideões vai ficar de pé, a igreja não vai parar, eu e você cantaremos o hino da vitória. Querido e bondoso Deus, Pai da eternidade, aleluia, Senhor da glória, juntamente com toda a equipe dos Gideões missionário da última hora, nós apresentamos agora os 4 cantos da terra. Nós oramos, ó Deus, pela nação brasileira, pois nós sabemos que a oração é o segredo, nós entendemos que a oração é a chave. Nós não temos dúvida, ó Pai, que através da oração milagres acontecem. Nós rejeitamos, ó Deus, esse vírus chamado coronavírus, nós rejeitamos essa pandemia, nós rejeitamos essa crise financeira, essa crise política na nossa nação. Nós lhe apresentamos, ó Pai, o executivo da nação, nós apresentamos o nosso presidente, nós apresentamos o legislativo, apresentamos o judiciário e pedimos ao Senhor, ó Deus, tenha misericórdia da nação brasileira, ó Deus, prospera o Brasil, ó Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, livra a nação brasileira desta pandemia, protege as famílias brasileiras, ó Pai, desse vírus. Senhor, visita a casa deste homem, visita a casa desta mulher que nos ouve agora, que esta oração vai chegar até esta pessoa, e em nome do Senhor Jesus Cristo, ó Pai, providencia o milagre que esse homem precisa, providencia a bênção que esta mulher tanto necessita, visita o celeiro deste homem, visita o casamento desta mulher, visita os seus filhos, venha converter, ó Pai, venha libertar, ó Pai, venha curar o enfermo. Nós rejeitamos em nome do Senhor Jesus Cristo, ó Pai, o espírito de enfermidade, e nós ministramos sobre a vida daqueles que nos ouvem, sobre a vida daqueles que tomam posse desta palavra profética, a tua saúde, receba a tua cura nesta tarde, receba o renovo de Deus agora, seja visitado pelo Espírito do Senhor, através desta oração profética, deixa Deus te renovar, deixa Deus te abençoar, recebe a vitória que vem de Deus, Senhor, prospera o Brasil, Senhor, otorga paz no Brasil, Senhor, abençoa a igreja na terra, abençoa a noiva do Senhor no Brasil, abençoa os Gideões missionários da última hora, toma a liderança dos Gideões, ó Pai, na palma das tuas mãos, venha guardar, venha usá-los com excelência na gestão desse lindo trabalho, ó Pai, pastor Zilmar, pastor Wesley, pastor Silas, a Rádio Voz Missionária, Senhor, abençoa esta rádio, que ela seja não só um canal, ó Pai, aonde a tua voz é pregada, mas que ela seja também um canal da tua bênção. Nós abençoamos os missionários, nós abençoamos a todos agora, ó Pai, na autoridade do nome do Senhor Jesus Cristo, seja abençoado e receba esta palavra profética, porque quem dá a última palavra aqui é Deus, e Deus está dizendo, eu bem sei os pensamentos que penso a respeito de vós, e são pensamentos bons, e são pensamentos bons, e não mal. Deus está pensando coisa boa para o teu ministério, Deus tem coisa boa para o teu casamento, Deus tem coisa boa para a nossa vida, receba em nome do Senhor Jesus Cristo, ora cantore panturi calabanai, em nome de Yeshua Ramashia,
tome posse da tua vitória agora, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Senhor. Aleluia. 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 Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Deus seja louvado. Aleluia. Pastor Wendel, muito obrigado, querido, por ajudar na intercessão pelo Brasil e pelas nações, pela obra missionária. Deus abençoe sua vida, seu ministério. Deus continue lhe dando saúde. A propósito, tem como o senhor mostrar aí na internet, não sei se aparece aí a sua mão, o braço, parte da queimadura do seu corpo, para quem nunca lhe viu, nunca lhe assistiu. Tem como o senhor mostrar aí o braço? Aparece a queimadura? Tem sim, pastor. Tem sim. Inclusive, pastor Wesley, uma das ocasiões que deixa a medicina em parafuso, inclusive isso que eu estou dizendo é matéria da revista Saúde, que fez a cobertura da conferência de queimadura em 2016 para 2017. Uma das coisas que deixa eles em parafuso é que eles disseram para minha família que eu possivelmente ficaria estressado, em depressão, por causa da estética. Cicatriz de queimadura não tem nada de elegante. Pela ponta dos dedos, pelo punho, os braços, os irmãos devem ter noção do restante do corpo. Mas vale lembrar que eu realizei 11 cirurgias plásticas para melhorar um pouco a estrutura 11 física. Cirurgias? 11 cirurgias plásticas, pastor. E é o único local do rosto que eu não fiz nenhuma cirurgia, no meu corpo, melhor dizendo, foi o rosto. Olha para o senhor ver o punho, olha a maçã das mãos e os dedos. Essas manchas brancas não é ventilinde. Isso aqui é sequela de queimadura de terceiro grau profundo. Meu pastor Deus. Wesley, com 11 meses usando aquela manta branca, né? Aquela malha compressiva. Eu até preguei nos Gideões usando aquela malha compressiva em 2017. Com 11 meses após o meu acidente, me preparando para uma cirurgia plástica na minha face, Deus usou um pastor na cidade de Água Boa, Mato Grosso. E quando eu terminei de pregar, aquele pastor chegou e falou assim: filho, assim diz o Senhor, a qualquer momento a última trombeta toca, descansa teu coração, porque na hora do arrebatamento, a igreja será transformada desse corpo corruptível num corpo glorioso. Até aí tudo bem, é coisa que eu conheço de cor e salteado, mas quando ele terminou, ele colocou o dedo naquela manta branca, que é um tecido conhecido como filtro solar, que eu usava para proteger a minha pele, né, que estava em composição do sol e da luz. Ele colocou a mão e disse assim: e para que tu saibas que é Deus que fala contigo, tu não só receberás um corpo glorioso no arrebatamento, mas ainda aqui na terra, Deus vai restaurar teu sorriso, tocar no teu rosto, e ninguém há de colocar a mão aonde Deus fará o milagre. Pastor Wesley, 3 meses depois dessa palavra profética, quando eu cheguei no consultório da dermatologista, que ela tirou aquela manta branca, que ela tirou as placas de silicone que eu usava, ela palpou meu rosto e ela disse para minha esposa, que estava do meu lado: Dona Raquel, a natureza está do lado do senhor Wendel. Eu não sei explicar como que os tecidos dele foi reconstituído naturalmente. Nós não Aleluia. Vamos fazer cirurgia. Naquela hora eu disse assim: doutora Mônica, não foi a natureza, foi a oração da igreja, a voz profética de um profeta e resultado da misericórdia de Deus. Então esse clamor Aleluia. Aqui, pastor, esses 30 dias aqui, vai restaurar muito sorriso, como Deus restaurou o meu. Muitas pessoas Aleluia. Que estão tristes aí por causa dessa pandemia, Deus vai restaurar seu sorriso. E aqui eu aproveito para dizer que o senhor é meu xará, porque Deus restaurou o sorriso do senhor quando o senhor enfrentou uma dificuldade muito grande em relação à sua face. Nosso Deus restaura sorriso, pastor Wesley. É verdade, é verdade. Quando Aleluia. Eu estava com a paralisia facial, né, eu comia tudo picado, né, por exemplo, pão francês, né, na hora do café, tinha que cortar todo o pão para mim beber água, café, suco, refrigerante, tudo no canudinho, né, eu não tinha controle, e Deus restaurou. E o meu desejo durante a paralisia facial era voltar a sorrir perfeito, não é? E ouvi também mensagens proféticas, não é? A igreja clamou, minha família, não é? Coloquei o rosto, não é, no pó, não é? Clamei a Deus, Deus glória. Ouviu, não é? E glórias a Deus por isso. O nosso Deus Aleluia. É Deus restaurador, é Deus de milagre, é Deus de glória vida e não de morte, não é? Aleluia. Glória a Deus por isso. Pastor Wendel,
Deus continue abençoando o seu ministério. Muito obrigado, eu repito, por compartilhar, mesmo que seja um tempo breve, não é? Mas a palavra, ela tem poder, não importa o tempo de mensagem, não é? A eficácia da palavra nos corações, a oração, a intercessão. Deus guarde sua casa, sua família, seu Amém. Ministério, e até setembro, não é? Setembro, né, o Congresso dos Gideões, né, recebê-lo aqui, sua família, os irmãos aí do Amém. Estado de Goiás, né? Deus abençoe, muito obrigado.